que a feiticeira falou. Na verdade, aconteceu o que Saul creu. Meu filho, o que cremos é o que acontece. Se você crê na palavra de Deus, então você vai praticá-la e ela vai se materializar na sua vida. Saul não creu na palavra de Deus, mas creu na palavra de uma feiticeira, determinando assim não só o seu fim, mas o de seus soldados, sua família e o de Israel. O rei morreu! Fujam! O rei morreu! Fujam! Vamos, vamos! Os filisteus estão a caminho! Vai! Fujam! Vai! Os filisteus estão a caminho! Fujam! Salvem suas famílias! Fujam! Vai, vai, vai! Vai! Salvem suas famílias! Fujam! E quando os israelitas que estavam daquele lado do vale, do lado do Jordão, souberam que os homens de Israel fugiram e que Saul e seus filhos estavam mortos, abandonaram as cidades e fugiram.